Oi pessoal, está no ar mais um programa Desígnio e hoje a gente vai falar sobre o potencial dos jovens através de projetos escolares. E para a gente ilustrar isso, a gente foi lá na CIARTEC, que é a 41ª Feira Científica da Escola Fundação Evangélica. O João, nosso querido amigo, fez uma entrevista muito legal, então assiste aí. E aí, Thomas, qual é sobre o seu trabalho? Meu trabalho é sobre queda de energia, que é um problema bem frequente aqui na região. E eu tentei fazer um projeto para resolver esse problema, não impedindo a queda de energia, mas sim remediando ela. E no caso, meu projeto era fazer um gerador, projetar um gerador que fosse capaz da pessoa fazer em casa, de jeito fácil, e também ela poder ser prático para ela, o gerador. E eu usar um princípio de converter o motor. Por exemplo, se for um motor de máquina de lavar roupa ou outro motor bem potente, em um gerador. No caso aqui, eu usei um motor de um trenzinho de brinquedo e eu peguei a parte onde vai as engrenagens dele, onde ele gira, quando você dá a energia, e eu conectei esse elástico, conectei essa rodinha aqui, para quando eu girar ela, girar aqui embaixo. É que tem o princípio de que o motor é igual ao gerador. Se você converter, no caso aqui, você entra energia elétrica, se você dá energia elétrica, ele vai gerar movimento. Se você gera movimento, ele gera energia elétrica. Legal. Daí eu conectei aonde seria conectada a bateria, eu conectei a um LED. Daí gera energia assim. Eu fiz pesquisa na internet, eu pesquisei sobre assuntos, sobre eletricidade básica, eu vi os conceitos básicos sobre eletricidade, ensino médio. Daí eu peguei e resolvi transformar. Eu também vi vídeo no YouTube, eu li livros também, e eu resolvi transformar um motor em um gerador. Eu vi também, no YouTube estava explicando bastante sobre isso, bastante também. Gostaram? Eu achei muito legal, porque eu estava lá e eu acompanhei todo o passo a passo do Thomas, da explicação dele do trabalho, do empenho que ele mostrou, da força de vontade que ele teve para fazer o trabalho, realmente do potencial, como eu tinha falado. Bom, eu também fiz uma matéria que eu amei, viu? Que eu falei com dois alunos lá da INH. Foi muito legal, porque o trabalho deles realmente é muito bom. Então fala aí, Romeu e Antônio. Eu tô aqui com o Antônio e com o Romeu, e hoje eles vão explicar um pouquinho do trabalho deles pra gente. Oi? Oi, então, nosso trabalho é a substituição do isopor no transporte de materiais frágeis. E esse substituto é a bucha vegetal. Vocês poderiam explicar como foi feito e se aprofundar um pouquinho mais, assim, mostrar pra gente? Aham. Uhum. Sim, nós pegamos um copo de vidro, como aquele ali, e nós embrulhamos ele de diversas maneiras, utilizando a bucha vegetal inteira, usando bucha vegetal picotada, usando isopor inteiro e isopor picotado. Daí lançamos de diversas alturas. Daí, como a gente pode ver na tabela, o que se saiu melhor foi isopor picotado e a bucha vegetal inteira. Depois a gente realizou outro teste, que consistia em pegar pedaços da bucha e colocar pedaços de bucha, pedaços de isopor, e colocar elas embaixo de um balde e acrescentando água, para ver até quantos centímetros ela iria se diminuir de tamanho. E o resultado foi que a gente descobriu a constante elástica dos materiais, e que suportam constante elástica muito maior do que a bucha vegetal. E qual é o objetivo desse trabalho? Nosso objetivo é ver se a bucha vegetal pode ser um substituto ecológico para o isopor, porque o isopor causa muitos problemas ambientais. E vocês chegaram à conclusão que isso ajuda? Como é que foi a experiência? O que vocês mais aprenderam com esse trabalho? Depois que a gente realizou os testes, a gente chegou à conclusão que o isopor, o isopor tem um custo-benefício maior que a bucha vegetal, porém os resultados foram muito similares entre os dois. Então é possível sua utilização.
mas para ser usado em grande escala teria que ocorrer mais investimentos nessa área. Que show, né? Bom, agora a gente vai para um breve intervalo com nossos apoiadores e a gente já volta com convidados muito especiais. Fica aí! Cucas, roscas e salgados deliciosos você encontra na Cucas e Delícias. 3065-2273. 3065-2273. Na rua 25 de julho, 620. Bairro Rio Branco, em Novo Hamburgo. Estamos de volta com o programa Desenho, falando sobre o potencial dos jovens através de projetos escolares. E hoje está aqui com a gente alguns alunos do colega do Lazar de Canoas e os seus orientadores, a Gabi e o Fernando. E para a gente começar o nosso programa, a Gabi vai cantar uma música para a gente. Tudo bem? Agora. Oi, tudo bem? Oi. Canta para a gente? Tá bom, agora sim, agora mesmo. Isso aí. Pode ir. Eu te amo mais que a abelha ama a flor. Eu te amo e como é forte o meu amor. Eu te amo mais que tudo, mais que a vida que há em mim. Eu te amo e nada vence este amor que não tem fim. Eu te amo, pois trocastes o meu pardo pela cruz. E é assim que eu te amo, Jesus. Ah, que voz linda, parabéns. Bom, então para começar, hoje os alunos eles vão explicar para a gente um projeto que eles fizeram. Bom, e eu queria saber o que é esse projeto, como vocês fizeram, como é que foi? Todo ano no colégio tem a feira de exposição, que é a ExpoCol. Então os alunos trabalham nessa feira e no projeto que eles vão fazer durante o ano inteiro. Esse ano a gente se dedicou à bengala e o nosso tema é um mundo mais visível. A gente escolheu esse tema porque a gente quer tornar mais visível o mundo para aqueles que não conseguem enxergar. E através das dificuldades que eles enfrentam no dia a dia, a gente fez a bengala ultrassônica. E como é que ela funciona? Vocês podem... Ela tem 3 sensores ultrassônicos na ponta dela, que pegam num raio de 35 centímetros de distância algum objeto na frente dele. E o sensor ele capta e vai mandar para o EV3, que é considerado o cérebro da bengala, que é aquilo ali. Uhum. E aquilo ali tem uma programação e vai mandar para o motor de cima, que vai provocar a vibração. O motor da direita ele tem uma vibração só, o do meio 2 e o da esquerda 3, que é para ajudar ele a se localizar. Uhum. E como é que foi para vocês fazer esse trabalho? O que vocês sentiram? O que vocês mais aprenderam com esse trabalho? O que vocês querem levar? Importante. Bom, a gente já está inscrito em 5 feiras de iniciação científica e a gente quer levar isso adiante. A gente quer que realmente isso faça parte da vida do deficiente visual. E para os orientadores, como foi sentir que eles conseguiram realizar o trabalho e a gratidão que vocês têm? Como é que é isso? Bom, primeira coisa, assim, ó, eu tenho muito orgulho dos alunos, porque na idade que eles estão, hoje em dia, os jovens, ter essa ideia, pensar no próximo, é bem difícil, né? Então, quando eles vieram com esse projeto no início do ano, eu já achei o máximo, assim, daí junto com o professor Guilherme, a gente vem orientando para que fique cada vez melhor o projeto. Eu acredito que as pessoas que vão usufruir da bengala vão conseguir... Como é que... Bom, agora o Guilherme...
Guilherme vai falar porque ele gosta muito, tá? Não, mas eu não gosto muito de falar. Bom, enfim, eu acho assim, o trabalho desses alunos é espetacular, né? Porque eu entrei ao decorrer do projeto, né? Então, eu não tô com eles desde o início, eu entrei, eles já tinham essa ideia. E eu fui só dizendo assim, faz assim, mas nada demais. Eles já estavam com tudo pronto, eles já tinham tudo planejado na mente, assim. E o primeiro teste que nós fizemos na Devic, em Canoas, com os deficientes visuais, a gente teve uma resposta muito positiva, né? A gente teve... o teste que eles fizeram e as críticas deles foram muito positivas e isso fez a gente acreditar no projeto, né? Sim. Fez a gente acreditar, então a gente está buscando agora algumas outras alternativas. A gente fez a compra de algumas outras placas para aprimorar, até para a gente poder tirar a peça Lego, né? A marca Lego dali, para a gente conseguir tornar a bengala também um pouco mais leve, alguma coisa que seja mais agradável e mais barato também. Sim. Para os deficientes. Ah, então vocês pretendem ainda tipo, em vender e fornecer isso para todo mundo? Vocês Sim, têm é algum objetivo. E vocês, e como é que funcionou? Vocês podem contar algum momento do trabalho, sei lá, o que foi mais difícil? Como é que foi? Como é isso? Não, eu acho que como a gente está trabalhando esse projeto já faz um tempo, o nosso primeiro protótipo da bengala ficou bom e foi gratificante tanto pra gente quanto pra eles, porque a gente, ao longo do projeto, a gente aprimorou bastante, então a gente conseguiu ver tanto a nossa evolução quanto da bengala junto. E eu acho que isso não amadureceu só o projeto da bengala, mas amadureceu a gente junto nisso também. Sim. E como é que é pra vocês? Eu acho que, tipo, um dos momentos mais importantes pra gente foi quando a gente foi na Devic, que a gente recebeu as críticas positivas, e daí eles deram algumas dicas de como melhorar o projeto. Daí a gente saiu de lá assim, tipo, o que, que a gente vai fazer agora? E daí a gente começou a pesquisar, daí a gente fez agora a compra das placas Arduino dos sensores. Acho que foi um dos momentos mais importantes que a gente teve, de ir lá testar com os deficientes mesmo, tipo, botar isso na realidade deles. Sim. E uma parte que foi bem importante para nós lá foi que a gente conseguiu ter um convívio com eles, ver o ponto de vista deles. Não é a gente numa sala de aula tentar, sabe, coisas que não tínhamos pensado ainda em Sim. sensores, assim. Eles nos deram uma ideia e que foi muito, muito, muito Show. Bom e muito positivo para nós, para que pudéssemos, de fato, aprimorar. E o que vocês querem pro futuro com esse trabalho? A gente até tava vendo esses dias o preço da bengala. Na verdade, a gente não queria vender essa bengala, a gente realmente queria dar ela para todos os deficientes visuais. Mas, como a gente não tem tanto dinheiro assim, a gente tava trabalhando de como seria a nossa empresa mesmo. A gente tá pensando até nessa parte. Sério? Sim. Poderia contar um pouquinho disso? Como é que funciona? O que vocês imaginaram? É, a gente pensou em ter uma microempresa, daí a gente descobriu que pra ter uma microempresa a gente precisa ganhar 360 mil por ano. Cara, tá bem difícil. Tá bem difícil. Show. Vocês queriam falar mais alguma coisa que não foi falada e que vocês acham importante de ter dito, sei lá, da explicação do trabalho, de como foi feito? A gente... A gente queria agradecer muito a essas duas pessoas que estão ao nosso lado. Muito mesmo, porque se não fosse o apoio delas, o incentivo diário delas, a gente não estaria aqui. A gente estaria tipo, muito desmotivado com esse trabalho. Então a gente só tem que agradecer essas pessoas que estão aqui. E Fernando, como é que é pra ti saber que eles criaram essa bengala, pensando em vocês? Como é que é assim? O que que tu sente? Então, eu... Achei a ideia genial, né, para começo de conversa. Ainda não tive a oportunidade de testar, mas pelo que eu ouvi, assim, da coisa funcionando, achei genial. E mais genial ainda é que tenha gente, principalmente o pessoal da juventude, digamos assim, né, trabalhando nesses pontos, porque isso também diz respeito ao nosso futuro, né? Sim. Quanto mais acessibilidade,
mais autonomia. E quanto mais autonomia, mais a gente se insere na sociedade e com mais facilidade. Né? Sim. E tu tem vontade de usar a bengala, de ter uma? Com certeza absoluta. E como foi pra vocês ver a bengala pronta? Eu acho que no início desse projeto a gente via essa bengala muito no papel. E a partir do momento que a gente foi testar ela com os deficientes, a gente se chocou assim da verdade que ela pode interferir na vida dos deficientes visuais, essas coisas. É motivo de muito orgulho pra todo mundo aqui. É, eu acho que se a gente... Se imaginasse há 5 anos atrás, a gente nunca pensaria que a gente poderia criar um projeto que não fosse pra gente, mas pras outras pessoas, porque acho que atualmente as pessoas só querem criar coisas pro próprio benefício e a gente quer criar pro benefício dos outros. Sim. E vocês pensaram que tipo, ia dar toda essa repercussão de vocês virem aqui, de mostrar um engato? A gente pensou que ficaria só no projeto da Espocol, né? Mas como a gente viu que essa bengala tem futuro mesmo, a gente quer investir bastante nela. Sim. É isso. E no momento que eu mandei uma mensagem um dia pra Sônia Liz e Sônia, eu tenho uma ideia genial pra te contar, a gente precisa investir muito nisso. A gente tava em férias, e daí quando a gente voltou pras aulas, eu contei pra Sônia Liz e a gente ficou, tipo, muito incentivada essas coisas. Ô, Fernando, quer testar a bengala? Vamos testar. Vamos? Vamos, gurias. Vamos ajudar ele? Os sensores funcionam assim. O sensor da direita dá uma rotação nos motores. O do centro dá 2 e o da esquerda dá 3 rotações. Então tu vai saber que lado tá o objeto. No caso ele vai andar e se tiver um objeto ela vai... Tá. Sim, daí tu vai deslizando porque ela bem ela roda. Eu gostaria de entender uma coisa, que vamos na prática aqui. Tá, eu tô com a bengala na mão. Vamos sentar? Aqui tá, vamos sentar. Os sensores, tá? Pode sentar. Esse é o sensor esquerdo, esse é o sensor direito. Esse? Não, esses são os motores que provocam as vibrações. Ah, tá. Os sensores, eles localizam na ponta da bengala. Ah, os sensores estão aqui. Aqui, isso. Tá. Uhum. Os sensores estão na ponta da bengala. Tá. E como é que funciona a questão dos motores na prática, digamos assim? Como assim? Vamos te perguntar. Como ele faz a vibração? Os sinais. O que significa cada sinal, exatamente? Dois significa um dois obstáculo é à esquerda. Dois é o centro. Ah, não, dois é o centro. Um é a direita e três é a esquerda. Uhum. Isso. Ah, tá. Então ele vai, o sensor de baixo vai acionar os motores de acordo com a direção do obstáculo. Isso. Ah. Sim, os sensores vão enviar uma transmissão, né, pro EV3, que é como se fosse o cérebro da bengala. Uhum. E é nesse EV3 que tem toda a programação dos sensores. E esse EV3 vai enviar, então, uma outra transmissão para os motores fazerem a vibração da bengala. Ah, interessante. É que a gente fez agora a compra de outros placa equipamentos, uhum. Que é a placa Arduino. Uhum. E daí vai ter sensor para profundidade de água, que vocês vão usar então para degrau e para buracos nas ruas. A gente fez a compra também de sensores infravermelho para pessoas. Uhum. Se vocês tiverem um centro... Toda pessoa emite uma radiação infravermelha, só explicando aqui para os ouvintes e enxergantes, né? E aí o aparelho vai detectar a radiação e vai mostrar que é uma pessoa que está na frente, um ser humano. E daí a gente vai usar também o vibracal do celular, que vai fazer a bengala vibrar. Sim, sim. E Fernando, o que tu achou da bengala? O que tu achou? Tu 10. Gostou de usar? Muito legal. É. Uhum. Eu gostaria de um dia poder testar na rua mesmo, assim, sim. Prática, né? Sim. Botar coisa para rolar. Mas adorei a ideia, mesmo assim. Sim. Bem legal. Que show. E a Gabi, quer testar? Quer usar uma vez, Gabi? Ah, eu quero. Tu quer? Vamos lá, então. Gurias, vocês ajudem então, ela? Essa bengala que tá me ajudando. Pois é. Ela não vai conseguir. Vamos tentar. Vamos testar aí. Acho que tá. A bengala é bem grande, né? Tá. Sim. Tá. Segurar assim reto. Aí. Sim. Sim. Isso. Tá. Ó, a gente segura bem firme. Só segura bem firme.
Quando dá esse barulho aí, é... Esse barulho é por causa de alguma coisa, do quê? Tem um obstáculo na frente aí. Ó, aí, tá. Vai reto. Eu vou embora de perto. Ai, ai. Das gurias saber a bengala? Ah, vem aqui, eu tenho, vamos sentar. Eu tenho. Pode falar então, senta aqui, ó. Essa aí é igual aquelas outras, tipo assim, que dá pra tirar umas partes assim e botar, porque eu acho que, ó, quando vocês botarem pra vender, eu quero, ó, aprender, ó, e já quero comprar uma dessas. Sério? Ah, tu vai ter uma então. As gurias vão responder. Se for para escala de mercado, se tudo der como nós planejamos, a gente pretende ter vários tamanhos, várias bengalas normais mesmo. Sim. Então, vai poder atender todos os públicos. Ela é de dobrar assim. A única diferença da tua é que ela tem uma rodinha na ponta. Ai! E com as placas que a gente comprou, ela vai ficar muito mais leve para facilitar o deslocamento de vocês. Sim. Show? Entendi. Show, sério, eu já tô nervosa já, porque... Não, mas quando der já, eu já vou. Eu acho que já quero ser a primeira a comprar. Já saio correndo. Eita, mas já é. E tu quer falar alguma coisa pras gurias? Deu parabéns, tu achou importante o que elas fizeram? Tu se sentiu feliz? Sim, eu achei, porque tipo assim... Aí quando... Quer sentar? Você pode falar. Aí quando a gente tá assim, né? Aí é só a gente, tipo assim. Aí não precisa ficar, tipo assim, a pessoa quieta, a pessoa que não enxerga o celular. Tipo assim, não precisa ficar quieta. Ela pode até ficar conversando, arregando. Daí sim, quando vê... Tá? Aí sim, porque daí quando vê, só vê aquele barulho lá. É, porque aí, tem que se divertir, né? É, aí a gente já fica, tipo assim, bom, tem coisa na frente. Oh, então vou dobrar. Quer cantar uma música pra eles? Pra agradecer? Deixar eles impotentes que eles fizeram a bengala? Prefiro até dizer palavras, porque aquela que eu cantei ali foi a única coisa aí. Desculpa, mas... Ai, acabou. Ai, pois é. Então canta mesmo um pedacinho da mesma. Senta aqui, ó. Pode o mesmo sentar. Pedaço ou o outro que faltou? Pode ser o outro que faltou. Tu vai conseguir? Vai. Sim, eu acho que eu vou, porque essa foi a única que eu ensaiei. Não, e eu fui procurar e eu achei umas 3 vezes. Não, mas tá tudo certo. Pode continuar a outra parte da mesma música, tá? Tá. Faz mal. Eu te amo mais que o preço, eu sei haver toda a luz da liberdade a se viver. Eu te amo mais que o nauta ama a pátria que deixou, mais que o pobre exilado ama o chão que o desprezou. Eu te amo mais que o cego possa desejar a luz. E assim que eu te amo, Jesus. Eu sei que você é o filho de Deus.
E alguém queria falar mais alguma coisa? Fazer um comentário? Não sei. Acho que esse trabalho foi muito gratificante pra gente e acho que isso aqui vai beneficiar a gente como pessoas mesmo, mas não como estudantes só. Porque agora a gente consegue ver também como se sentem as outras pessoas, que aí elas precisam também de mais acessibilidade. Sim. Não é só a gente. É, acho que um desafio bastante grande pra gente foi colocar no lugar do outro. Porque além da gente ver o nosso ponto de vista sobre a bengala, a gente também teve que ver o ponto de vista dos deficientes visuais sobre a bengala. Sim. Eu acho que isso futuramente pode motivar também mais pessoas a fazerem o bem pro próximo, não pensar apenas em si mesmo. Porque com nós causando um impacto muito grande, pode causar impacto para as pessoas também. Sim. Tá? Então, sendo bem gratificante mesmo para nós. E hoje a gente pensa, há 5 meses atrás, a gente não pensava que era tudo isso está dando agora. E é um motivo de muito orgulho pra gente, é gratificante saber que a gente está influenciando na vida de pessoas que têm dificuldades. Sim. Então é muito bom pra gente saber disso. É, acho que se a gente conseguir cativar cada um, pra todo mundo poder fazer pelo menos uma parte de ajuda pros deficientes, não só pra eles, mas as pessoas que precisam também, acho que a gente pode ajeitar o nosso mundo. Sim. Mas eu acho que principalmente se as pessoas se botassem no lugar das outras, o mundo seria bem melhor. Exatamente. As pessoas conseguiriam todo mundo ter conforto e ia ser tudo mais tranquilo. Verdade. Isso aí, eu concordo. Essa tecnologia está tão avançada porque a gente não pode fazer com que ela se influencie na vida dos deficientes. Exatamente, fazer alguma coisa legal, né? Isso. Que vai ajudar o outro. Isso. E para os jovens que estão em casa, o que vocês querem deixar de mensagem para eles? Para tipo, incentivar eles a fazer também e tipo, que qualquer um pode fazer, como vocês fizeram, que vocês não imaginavam que vocês iam dar todo esse percurso. O que vocês querem falar? Eu quero falar que a gente sempre tem que pensar em ajudar o próximo, porque é sempre bom a gente estar sentado em casa vendo os negócios na TV e não sabe realmente como que é a realidade dos outros que têm essa deficiência, não sabe. Sim. O que eles passam realmente. É muito melhor tu ver um sorriso no rosto deficiente por uma coisa que a gente criou do que ficar sentado no sofá vendo projetos de outras pessoas. Eu acho que a gratificação do nosso projeto é muito maior do que isso. E eu acho que o que a gente quer deixar hoje aqui é a mensagem de que você tem que acreditar no que você tem em mente. Que às vezes a gente pensava que esse projeto não ia dar certo, que era muito trabalho. Mas a gente vê que todo esse trabalho hoje valeu a pena e que a gente está ajudando a vida de uma pessoa. Então, acreditem no projeto de vocês. E eu acho que com esse projeto a gente pensava assim, a gente via na televisão um monte de coisa acontecendo e a gente não podia fazer nada. Sim. Hoje eu acredito que esse projeto seja um jeito da gente mostrar o modo da gente ajudar as outras pessoas. Sim. Fazer a nossa parte. Da forma de vocês pensar também, porque se vocês são capazes de fazer uma bengala, pode fazer outras coisas, né? Não só nós, né? Todo mundo. Com certeza. E se cada um saísse um pouco da zona de conforto, sabe? Não, ajuda, não custa nada pegar e ajudar o próximo. E que nem a Gabi falou, recompensa, sabe? Tipo, ver um sorriso no rosto da pessoa, assim. Exatamente. Que o nosso projeto, que estava em mente há 5 meses atrás, agora tá, sabe, tá quase pronto e tá ajudando pessoas. Isso é gratificante mesmo, mesmo, mesmo. Sim. E se cada um pudesse fazer, tipo, um pouquinho, o mundo se torna muito melhor. Sim. E lá na escola de vocês, o que estão falando? Quais são os comentários? Ah, os professores têm que falar. Como assim? Não entendi isso que falaram ali. Eles vão explicar agora o que os colegas deles estão achando dele ter feito o trabalho. O que tu acha que os colegas dele estão pensando deles? Então, eu acho que estão gostando, porque isso aqui, ó. Estão de parabéns, porque... Bom, hoje de manhã, na escola, os alunos fizeram uma apresentação para os colegas, né? De todas as turmas, e em quase todas as turmas a primeira pergunta foi: por que que vocês fizeram isso? Porque os alunos do colégio acharam que eles tinham
alguém deficiente visual na família ou conhecido. Mas nenhum tem. Nenhum tem. Então, assim, ó, veio deles isso. E é motivo de muito orgulho, porque cada dia está dando mais certo, cada dia a gente está vendo que está ajudando mais pessoas. As pessoas ficam encantadas com esse, todo esse processo que eles estão fazendo. E nós, como professores, é só motivo de agradecer, porque além de ensinar, a gente aprende junto. Fernando, o que, que tu acha que os alunos deles falaram? Então, essa é uma realidade que eu conheço bem. Quando a gente faz alguma coisa em prol de uma pessoa deficiente ou de pessoas deficientes, né? As pessoas geralmente perguntam isso que ela mencionou agora. Ah, vocês têm algum deficiente na família? Uhum. Onde é que surgiu a ideia? Qual é o gatilho, digamos assim, né? E aí a gente vê que não tem conexão nenhuma. Isso é o que é o mais genial da coisa toda. A ideia surgiu, eles foram lá e fizeram, né? Mas não tem nenhuma ligação, assim, não existe nenhum gatilho para a ideia, a não ser a vontade deles, né, de fazer algo para melhorar. E para eles que estão ajudando vocês e todo mundo, isso para eles é muito gratificante. E para ti, como é que tu te sente? Então, é como eu disse anteriormente, eu fico mais do que feliz com a ideia, porque isso aí é uma coisa que vai facilitar muito a vida da gente. Não raro a gente estar na rua, né, e tem dificuldades com obstáculos, e às vezes com obstáculos, né? Para um ser humano na tua frente, fica olhando o que que tu vai fazer, se tu vai bater nele ou não. E aí, de repente, tu tá meio distraído lá, pensando na vida e bum! Né? Isso acontece muito, tá? E aí, pelo que eu vi, inclusive, da ideia da placa Arduino, que vai detectar infravermelho, então até o ser humano que fica abestalhado lá na tua frente para ver se tu vai bater nele, ele vai... Isso é muito bom, né? Então, dá Então, eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui. Foi muito bom conversar com vocês. Espero que esse trabalho tenha uma grande repercussão, um futuro maravilhoso e que só cresça. Agradecer a Gabi por estar aqui hoje com a gente. Obrigada, Gabi. Eu que agradeço a todos vocês. Eu que agradeço por estar aqui, porque eu gostei muito. Tu gostou de vir aqui? Eu amei! Eu quero agradecer. Então, tu tem que vir de novo, né? Tu vai vir de novo? Olha! Sim? Se vocês... Com certeza, eu vou te convidar. Daí tu vem um dia, pode ser? Daí tu volta aqui. Isso? Tá. E pra encerrar, o Fernando vai tocar uma música pra gente, isso? Isso. Agradeço a tua presença aqui. Então, eu agradeço isso e eu agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês também. Né? E conhecendo mais sobre esse projeto e tudo mais. E vamos fazer um pouquinho de barulho. Isso.
até a próxima.